E até 2026, o Exame Nacional do Ensino Médio vai deixar de ter a versão em papel e passará a ser aplicado apenas digitalmente. O modelo piloto já começa no ano que vem e vai permitir a realização do exame em várias datas ao longo do ano, por agendamento. Os participantes vão poder escolher no ato da inscrição pela forma digital ou pela tradicional prova em papel. Nesse primeiro ano de teste, o um modelo digital vai ser aplicado para 50 mil candidatos em 15 capitais. Tiago estuda cerca de 8 horas por dia para tentar o Enem no curso de medicina. Segundo ele, a versão digital da prova vai garantir mais conforto para os candidatos. Nesse sentido de você ter a praticidade de agendar a sua própria né, a data da sua prova. Ter essa comodidade, eu acho que ia ser bem, bem legal. A versão digital do Enem vai permitir a realização do exame em várias datas ao longo do ano, por agendamento, além de promover a interiorização das provas. Com a digitalização do Enem, o governo espera economizar com a impressão de papel, o que será um ganho para o meio ambiente. Para se ter uma ideia, só este ano, mais de 10 milhões de provas serão impressas para cerca de 5 milhões de candidatos confirmados na edição. E os custos de aplicação superam os 500% milhões de reais. A gente mobiliza quase 492 mil pessoas só para fazer uma única prova é, do Enem. Quando você coloca isso ao longo do, ao longo do ano, no é, um ambiente mais controlado, você consegue diminuir, por exemplo, a quantidade de pessoas necessárias para fazer a aplicação das provas. Para este professor, seja com a prova digital ou impressa, o importante é que o aluno não seja prejudicado no exame. Eu acho que do ponto de vista assim acadêmico, do conteúdo, a princípio não muda muita coisa para os professores, porque a matriz é a mesma das habilidades, das competências. Então, acho que o trabalho de sala de aula ele vai continuar o mesmo.